Senhor Presidente, senhores senadores, senhoras senadoras, ouvintes da Rádio Senado, telespectadores da TV Senado, aproveito o dia de hoje para saudar a interligação do Linhão de Tucuruí a Macapá. Macapá, senhor presidente, está situada na margem esquerda do Rio Amazonas, não tem ligação rodoviária com o resto do país. É uma região muito isolada, e eu vou falar dessa interligação ao Sistema Nacional de Energia, que é um acontecimento da maior importância para o desenvolvimento do nosso país e, especialmente, para o desenvolvimento do Amapá. A interligação começou com o leilão em 2008, graças ao Decreto 6267, de 2007, da Presidência da República amparado no disposto na Lei 9.491 de 9 de setembro de 1997, que instituiu o Programa Nacional de Desestatização. Eu quero fazer aqui um histórico para que a gente possa ter uma conclusão definitiva para sabermos como esse grande acontecimento né, se deu, o que, quais, os fatores que é, determinaram o, a realização dessa grande obra. O linhão de Tucuruí-Macapá, que deveria estar concluído em 2011, mas o processo de licenciamento ambiental foi complicado e a construção demandou ainda muito mais esforços para que se começasse a obra. A maior dificuldade foi a logística da região. Para os brasileiros que não têm uma intimidade com a Amazônia, eu poderia comparar a floresta com o mar. Vista de cima, a floresta amazônica é o um mar verde, é algo fantástico que precisa que todos nós, brasileiros, nos comprometamos com a sua preservação. Esse é um projeto de grande envergadura. Esse Linhão é algo fantástico da engenharia. O projeto da interligação faz parte do Programa de Expansão de Transmissão, o PET, de 2008 a 2012, desenvolvido com o objetivo de levantar as obras necessárias à expansão da rede básica. O Linhão integra o Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, do Governo Federal. Os estudos preliminares sobre a viabilidade do projeto que liga Tucuruí ao Amapá surgiram nos últimos meses dos anos de 1980. Nós estamos em 2015, entre a concepção e a realização já se foram 35 anos. Senador Paulo Rocha, nós que somos ali da Foz do Rio, não é? Sabemos das dificuldades que é realizar uma obra de engenharia de tamanho porte. Os levantamentos foram, foram retomados em 2004. Foi pensado em final de 1980, e, em 2004, foi retomado os levantamentos pela então ministra de Minas e Energia, Dilma Rousseff, com a aprovação das leis que instituíram o novo marco regulatório do setor, do setor elétrico, o que, na verdade. Permitiu não é, a extensão do Linhão. O marco regulatório instituído pela Lei 10.848, de 15 de março de 2004, e regulamentado pelo Decreto 5.162, de 30 de julho de 2004, possibilitou ao setor a atração tanto de capital privado como público. Também contribuiu para criar um ambiente institucional favorável à implantação de novos projetos. Neste momento, preciso lembrar que a presidente Dilma, como ministra de Minas e Energia e ministra-chefe da Casa Civil do governo Lula, foi quem incluiu Macapá no trajeto do linhão Tucuruí-Manaus. Ao discursar no dia 23 de junho do ano passado, quando da inauguração do residencial Macapaba, ela iniciou sua fala lembrando a sua luta para interligar Macapá no sistema elétrico nacional. Vale a pena lembrar o que disse a presidente naquele momento. Abre aspas. Essa, pessoal, é a minha primeira visita como presidente da República ao Amapá. Na época do governo Lula, eu estive aqui por duas vezes. Porque no governo do presidente Lula, primeiro, eu fui ministro de Minas e Energia e depois fui ministra de chefe da Casa Civil. E o que acontecia? O Brasil. Tinha um conjunto de Estado que estava interligado ao sistema elétrico nacional, e tinha duas regiões do país, ambas no norte do país, que não estavam ligadas ao sistema elétrico nacional. Uma delas, a gente olha por esse lado do Brasil, onde está o Amapá. A outra se olha pelo outro lado, onde está a Rondônia, e ambos, tanto Amazonas como uma parte do Pará, não tinha a interligação com o resto do Brasil. Isso porque a gente sabe que muitas vezes olhar o Brasil como se fosse só os estados do sul, do sudeste e do centro-oeste. Então foi uma decisão do governo fazer a linha Tucuruí-Macapá-Manaus. No início queria fazer só Tucuruí-Manaus, mas nós fizemos essas viagens aqui justamente para provar que cabia fazer Tucuruí, Macapá e depois Manaus. Queria fazer o inverso no início, fazer Tucuruí-Manaus e Manaus, Macapá, o que seria, vamos dizer assim, uma coisa que não era muito correta. Mas isso durou muito pouco tempo e foi por causa disso que eu estive aqui duas vezes antes. Mas de fato, eu olhei muito mais a coisa mais estarecedora desse estado, que é a quantidade de florestas e também os rios, essa parte do Rio Amazonas, para ver as dificuldades que a gente tinha para fazer essa construção. Pois é. Continua, presidente. Graças a muito esforço e a Deus, nós hoje temos essa linha que é uma obra de engenharia estarrecedora, porque tem nessa obra torres que são as maiores do mundo, do mundo, que tem esse cuidado de ser enorme para poder proteger a floresta. Então, eu explico para vocês que eu tenho uma especial atenção, consideração e carinho e seu esforço que foi construir essa linha Tucuruí-Macapá-Manaus. Fecha aspas. Ora, se Dilma lutou contra tudo e todos pela interligação do Amapá ao Sistema Elétrico Nacional, não podemos esquecer o papel do ex-governador Camilo Capiberibe na interligação do Estado à União de Tucuruí. Foi ele que efetuou a quitação da dívida da CEA, da Companhia de Eletricidade do Amapá, ao resgatar a credibilidade do Estado e acessar, junto ao Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico, BNDES, R$ 1 bilhão 400 milhões de reais para garantir. O pagamento integral do débito da companhia. Nesse aspecto, eu gostaria de declarar que contou integralmente com o nosso apoio, com a nossa presença aqui no Senado, uma articulação com o Ministério da Fazenda e o Ministério do Planejamento, para que isso se tornasse realidade. Com isso, foi possível federalizar, é, com esse 1 bilhão 400 milhões, foi possível federalizar a companhia de eletricidade do Amapá. E possibilitar a interligação ao sistema nacional. Na época, Camilo foi criticado pela oposição liderada pelo ex-senador José Sarney aqui nessa casa, porque estava contraindo um empréstimo para resolver definitivamente a questão energética do Estado. Durante o período eleitoral, o atual governador Valdez Góes mentiu aos eleitores ao dizer que a obra não tinha saído do papel, a obra estava pronta em dezembro. Mas hoje a sociedade pode ver o resultado. Alguns bairros de Macapá já estão sendo energizados a partir do sistema nacional. Vale lembrar que a questão energética do Amapá se agravou na década passada nos dois governos de Valdessi. A dívida da CEA junto à União deu um salto de 95 milhões em 2002 para mais de 1 bilhão e 400 milhões em 2010. Concluí, senhor presidente. De 1.473% no período em oito anos, essa dívida disparou. Antes da federalização, uma conquista de Camilo junto à presidente Dilma, o Amapá era dependente de energia elétrica. Hoje, com a interligação e a conclusão das obras de construção das hidroelétricas que estão em curso no interior do Estado, vai passar a ser. Consumidor, e ao mesmo tempo, o Amapá vai exportar energia para o resto do país. São, nós temos uma, uma hidrelétrica já interligada ao sistema, e daqui a pouco nós teremos mais duas: Santo Antônio e Caldeirão, que vão contribuir com energia para todo o país. Em função disso, começará a atrair grandes empresas e investimentos que poderão resolver a dependência econômica da região nossa, chamada de economia do contracheque. É meu dever como senador do Amapá acabar com a falácia de que de, de quem se empenhou para fazer concluir essa grandiosa obra nacional, o Amapá agradece a presidente Dilma e ao ex-governador Camilo Capiberibe. Portanto, aí está com absoluta clareza um cronograma exato do que aconteceu que nos levou a essa tribuna hoje para comemorar a interligação de Macapá ao sistema interligado nacional. Muito obrigado, senhor presidente.